Vereador Paulinho de Esporte, Podemos. Senhor presidente, vereadores, vereadoras, internautas, telespectadores, boa tarde. Eu quero começar aqui falando do nosso evento que tivemos essa semana, eventos do Podemos. Quero, em nome do Dr. Joaquim, agradecer todo o grupo que participou desse evento, Dr. Joaquim que nos acolheu ao grupo do Podemos. Fizemos ali uma fala incentivadora aos nossos pré-candidatos. Nossa mesa ali estava composta: eu, o vereador Paulinho de Esporte, o vereador Paulinho dos Condutores, a nossa secretária Andréa, doutor Joaquim, nosso presidente, nosso pré-candidato a prefeito, Celso Florencio. Falamos muito de incentivo a todo o grupo. Foi uma reunião bem calorosa, bem produtiva, e apresentamos os nossos pré-candidatos. Pode deixar essa foto aí, por favor. Aí estão nossos pré-candidatos a vereador. Aí nós estamos num grupo de 18 pré-candidatos, onde sairão 14 candidatos. E aí nesse grupo ainda está faltando o nosso Antonelli, o Ney do Vila Garcia. Está faltando apenas os dois nesse grupo. Então, nós estamos com um grupo de 18 pré-candidatos, onde sairão 14, sendo mulheres e homens. Então, quero agradecer ao doutor Joaquim, que conseguiu montar esse timão aí. É um grande time que vai dar o que falar nessas eleições. Agradecer ao nosso amigo Celso Florencio, que participou lá conosco, dando suas palavras de incentivo e de apoio a todos esse pessoal. Então, um abraço a todos os pré-candidatos do Podemos, e saibam que pode contar com nós aqui na Câmara, tá? Algum probleminha, alguma coisa que a gente possa ajudá-los, acompanhando, pode deixar aí na Câmara, para todos eles verem. Pode estar no meu Instagram também, tá? Pode entrar no meu Instagram, que está lá. E aí está todos os nossos pré-candidatos, tá certo? Então, um grande abraço a todos. E bola para frente, montaram um grande grupo aí. Um partido forte para as eleições de 2024. Ok? Pode, Pablo. Estive essa semana numa reunião lá no bairro do Garapés, onde conversamos bastante com a comunidade. Nós estamos com um trabalho com eles de uma regularização fundiária. Já está muito bem encaminhado. A Prolar já deu entrada na cidade legal. E agora estamos aguardando apenas a resposta. Então, fiz uma reunião com a comunidade lá daquele local, e pode contar conosco esse vereador aqui, tá bom? Também, na noite dessa semana, tivemos uma reunião com os moradores do Residencial de Santa Paula. A reunião foi na rua, e olha quanta gente foi participar dessa reunião. Essa reunião começou, era 7:30 da noite, tá? Foi uma reunião bem produtiva, conversamos bastante
com os moradores, onde eles mandaram suas reivindicações, em especial a reivindicação dos moradores do Residencial Santa Paula, é a entrada do bairro. Não tem, a entrada do bairro é a reivindicação maior deles e também uma área de lazer. São as duas coisas que mais pegaram, questão de manutenção, limpeza, eles já estão acompanhando, sabem que é no decorrer do tempo, mas a prioridade lá é a entrada do bairro, é aquela rotatória, ok? Mas estaremos aqui acompanhando, auxiliando a todos os moradores ali da região de Santa Paula para poder auxiliá-los, tá bom? Olha a diferença que é ter uma lâmpada de LED, né? Olha, a lua ficou bem iluminada, a rua cheia de pessoas participando da nossa reunião. Foi um dia friozinho ainda, então quero agradecer aos moradores lá do Residencial Santa Paula que saíram de suas casas para poder ouvir um pouco da nossa palavra. Pode ir para o próximo? Estive lá no Terra de São João, na rua Gebrail Esper. Nós estamos solicitando a equipe do Tapa Buraco que vá fazer com urgência a rua. São vários pontos na mesma rua, tá? Eu tirei duas fotos aí. Tá? Então, a gente já acionou o pessoal do Tapa Buraco para que possa ir lá com urgência, porque o buraco está gigantesco e prejudicando a todos aqueles que trafegam naquele local. Pode ir para o próximo? E lá no Rio Comprido, nós estamos solicitando com urgência uma lombada na Avenida Rio de Janeiro, ali de frente ao Mercadinho do Seu Pedro. Ali é um local, a avenida mais acionada do bairro. Então, ali necessita com urgência de uma lombada. Então, o mercado é muito também utilizado e a gente tem que tomar cuidado ali, principalmente de idosos e crianças, porque o pessoal não respeita, o pessoal do trânsito, dos motoristas, principalmente de moto, que não respeita. Tá bom, pessoal? Eu fiquei parado no meio da rua. Eu fiquei parado no meio da rua porque nós colocamos dois cones para nenhum carro passar. Nós colocamos dois cones para nenhum carro passar e não me atropelar. E também estivemos lá de Santa Paula. Quero agradecer ao nosso secretário de infraestrutura, o Neco, e também o nosso secretário junto do FOAD, que esteve comigo lá no Residencial Santa Paula. Pode pôr a próxima foto? O loteador, quando fez lá no Residencial, tem a foto, por favor? Isso. O loteador, quando fez ali, é uma descida, é uma rua íngreme, onde é a nossa creche, lá no bairro de Santa Paula. E ali é uma rua íngreme, né? Que é a Rua José Maurício, e ela é uma descida. E ali são cinco ruas sem saídas. E o que tinha que ser feito ali? Tinha que ser feito sarjetões para que não, a água não fizesse buraco. E hoje destruiu todas as ruas. Tivemos lá com o secretário, e ele se prontificou a corrigir o erro do loteador e vão fazer o sarjetão nessas cinco ruas para que não destrua mais a rua lá, tá bom? Então, quero agradecer ao nosso secretário de infra. Tá bom? Então, fica aí. Quero meus contatos, por favor. Hoje a gente está mais rápido aí. Vereador Paulinho de Esporte. Nosso Instagram, nosso Facebook, nosso telefone está aí, nosso gabinete é o gabinete 4. Pode entrar em contato conosco, que estaremos à disposição
tá bom? E eu quero fazer um convite aqui especial aos moradores do Rio Comprido. Nesse sábado, às 10 horas da manhã, juntamente com a Secretaria de Planejamento, estaremos entregando, Juliana, estaremos entregando a tão sonhada matrícula de cada morador do Rio Comprido. Estaremos entregando 171 matrículas. Lá foi dividido por etapas, né? Então, a primeira etapa será 170 famílias beneficiadas com a sua tão sonhada escritura. Então, é um ganho gigantesco da comunidade do Rio Comprido, que há 40 anos luta por essa escritura. Tá? Então, as benfeitorias estão vindo total no bairro do Rio Comprido, com infraestrutura, com saúde, com educação e agora com a regularização. Então, quero agradecer em especial ao nosso secretário de Planejamento e Governo, que não mediu esforço para nos ajudar, o Celso Florencio, que estará presente lá na entrega desses tão sonhados títulos, tá bom? Então, fica nosso convite aqui, você, até vocês, vereadores, são convidados a estarem presentes nesse momento importante para os moradores do Rio Comprido, tá bom? Será na escola, como que é? Maria Luísa Vasques, na Estrada do Imperador, 10 horas da manhã. Deixo aqui meu convite a toda a população e também a todos os vereadores que estejam presentes para nos prestigiar, ok? Como eu sempre falo aqui, você que não pode vir até mim, me ligue e eu irei até você, ok? Um grande abraço a vocês e até semana que vem, se Deus quiser. Vereador Paulino dos Condutores, Podemos.